Alípio Martins nasceu em Belém do Pará no ano de 1944. 13 de junho é apontado como o dia do seu nascimento, mas foi em 5 de fevereiro que ele nasceu. A infância de Alípio foi uma época onde as brincadeiras eram simples e extremamente divertidas. Nesse período, ele soube aproveitar da melhor forma. Com apenas 15 anos, ele já cantava. Quem assistia suas apresentações e tinha a oportunidade de conhecê-lo de perto, notava que ele era muito esforçado e talentoso, e que acreditava nos seus sonhos, correndo atrás para realizá-los. Entre seus amigos e familiares, há vários relatos que mostram isso. Um bem famoso na internet conta que Alípio Martins, discretamente, sem nenhum centavo no bolso, pegou um navio com destino ao Rio de Janeiro. Foram vários dias de viagem. Quando foi descoberto, quase que teve que deixar o navio. Mas quando compartilhou seus sonhos, a situação mudou e ele continuou sua viagem. Quando chegou no Rio de Janeiro, o jovem viu que as coisas não eram tão fáceis. Mesmo com as barreiras que encontrou, ele continuou divulgando seu trabalho e tentando sobreviver. No início da década de 60, um grande amigo seu lhe enviou uma carta de chamada para os Estados Unidos. Alípio Martins aproveitou a oportunidade e foi morar lá. Além de mostrar suas músicas e aprender mais a respeito, ele se formou em informática. Nos Estados Unidos tinha um bom emprego e durante 5 anos não tinha o que reclamar. Infelizmente, devido ao problema de saúde de sua esposa e por ter sido convocado para a Guerra do Vietnã, ele deixou a terra do Tio Sam. No Brasil, ele teve que recomeçar do zero. Montou uma banda e foi fazendo apresentações. Além de cantar, compor e produzir, ele foi figurante na TV e participou do filme Um Dia Qualquer. Alípio Martins, que falava inglês divinamente bem, resolveu gravar um disco nesse idioma. Com o nome de Vic Mackenzie, as FMs que na época só tocavam músicas internacionais, passaram a tocar as músicas de Alípio achando que era um americano cantando. Quando descobriram que era um brasileiro, a música deixou de tocar. Você pensa que Alípio Martins desanimou? Com a ajuda da sua grande parceira, Marcele, Miriam Martins, sua esposa, comporam inúmeros sucessos. Siriá e Piranha foram os primeiros de muitas outras músicas de sucesso. Em sua carreira, Alípio Martins gravou inúmeros discos e se tornou um campeão de vendas com a agenda de shows lotada. Ganhou 12 discos de ouro, 8 de platina, 1 de platina duplo e 1 de diamante. Vamos agora escolher o nosso presidente. Onde andará você? Quem for corno, levante o braço. Lá vai ele com a cabeça enfeitada. Eu quero gozar. A vida com você, garota. Em 1997, com pouco mais de 50 anos, Alípio Martins lutava contra um câncer. Infelizmente, no dia 24 de março de 1997, seu estado de saúde se agravou e Alípio Martins faleceu.